acorda, meu! Anda lá, acorda! O que é que queres, meu? Está na hora de comer, de comer! Chato. Que horas são, meu? É de mim, tens de acordar tão cedo. São 11 horas, acho que é cedo, meu. Só queria ter dormido mais um bocado. Fica estúpido. Ei, vem cá. Quem foi, meu? Conhece aquele carro? Não, porquê? Nunca ouvi ninguém sair do carro. Oh, pode ser o namorado das vizinhas, mas deixa isso. Ô, Barros! Ah! Anda a jogar play! Só beber o copo e leva as bolachas. Quem é? Boa tarde, senhor. O meu nome é Joana Moraes e vim em nome do Tenente Costa. Muito bem. Boa tarde. Boa tarde. Então, em que propósitos vem aqui em nome do Tenente Costa? Peço desculpa, mas porquê não se apresenta primeiro e me deixa entrar? Com certeza. Peço imensas desculpas. Sou Fábio Barros. Com licença. Sozinho? Porquê? Ouça, eu vim aqui obrigada pelos meus superiores. Também não estou contente com esta situação, portanto não nos vamos chatear. Voltando à minha questão? Não, não sou. Oh, Guedes! Que é? Vem cá abaixo! Oh, já! Sim. Boa tarde. Boa tarde, o meu nome é Joana Moraes e vim em nome do Tenente Costa. Este é o Filipe Guedes. O que aconteceu com o Tenente? Nada. Podemos sentar-nos? Por aqui. Esta noite interceptámos uma chamada muito estranha de um homem que mora perto de vocês. Não é suficiente. Ouça lá, eu tenho aqui apenas o protótipo, mas sei que arrebenta toda a Europa. Muito bem. Encontraremos amanhã no antigo estaleiro da Amora, às 13 horas. Sabe do que se trata? Não, esse é que é o maior problema, mas desconfiamos que é uma arma de destruição maciça. Uma aqui? Uma bomba nuclear ou algo do género. Merda. É de facto uma merda. Mas pode ser detida se nos ajudarem. Ajudarem? Espera um momento. Aquela não está a bater certo. O tenente, mas de onde é que a senhora vem? De uma organização secreta que trabalha para o Estado. A ASSN? Sim. Uou, que raio é a ASSN? Agência Secreta de Segurança Nacional. Tudo o que ocorre de despeito, nós intervimos. E vocês acharam que nós sabíamos de quem era a voz do homem da gravação? Exato. Só algo aqui continua inexplicado. Ter mencionado o Tenente Costa foi apenas para ganhar a vossa confiança e nada mais. Nós possuímos os vossos registros e sabemos que foram treinados por ele. Ouçam, nós sabemos o quão importante ele era para vocês e esse foi o nosso único trunfo para abrirem aquela porta. Muito bem, mas para a próxima avisa em vez das histórias. As minhas desculpas. Bem, o homem da gravação eu acho que sei quem é. Essa voz é muito parecida com a voz do talhante que mora um quarteirão daqui. Ótimo, assim é mais fácil de os encontrarmos. E como é que pensam apanhá-lo? Não podemos simplesmente apanhá-lo, pois continua outro indivíduo envolvido que nós não sabemos quem é. E assim o outro fugia. Exato. E é por isso mesmo que achamos melhor apanhá-los ambos, no descampado, junto ao antigo estaleiro, enquanto efetuam a troca. Há aqui algo que me escapa. O porquê de sabermos tanto detalhe? Não estou a contar connosco, pois não? Estamos. Oh, vá lá. Vocês estão familiarizados com as redondezas melhor do que qualquer um dos nossos agentes. E sendo vocês os dois melhores agentes que este país possui, não tínhamos outra hipótese. Está bem. Fala lá a fazer, diga-nos mais. Iremos ter um satélite a vigiar o talhante, para nos certificarmos que ele vai onde foi mandado. E vocês irão estar à espera no local da troca para os interceptarem. E quando os apanharmos, o que é que fazemos? Quero os vivos para podermos sacar informações valiosas. Estão desconfiados que existam mais? Tal como uma rede? Não sabemos, mas por enquanto todo o cuidado é pouco.
Lopes. Esperamos que se junte e apanhamos o vídeo. Ok. A área está controlada? Sim, esperamos para apanhar o vídeo. Ok, então bora. Bom, vejo que chegou cedo. Reparei que o senhor também. É, sempre gostei de pontualidade. E se fôssemos ao que interessa, senhor Carlos? Sim, claro. Merda, temos companhia. Forças especiais, para! E agora? Nada. Aquela escola não tem nada. Tô. Ei, como estás? Com certeza que estarás melhor do teu amigo, pois tem uma faca apontada ao pescoço. Quem és tu? Oh, rapaz. Aqui quem fala sou eu, senão o teu amiguinho sofre. Já me provocaste um grande prejuízo hoje, por isso ouve-me bem. Se queres o teu amigo, tens de me entregar a bomba que o Afonso tinha. Percebes? Tens 2 dias até apanhar a bomba e serás contactado para saberes a localização da troca. É isso. Thank you.
Para! Não irás querer fazer isso. Vamos conversar. Não mexas, larga a arma, já! Ok, ok, tem calma. Vá, vem, desce, comigo, já. Ei, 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 onde é que vais? Anda. Quem és tu? Quem é que o senhor Carlos quer da tua bomba? Estás mesmo à espera que eu te conte. Achas que és alternativo? Muito bem, vamos a outra maneira então. Estou? Já confirmada, é uma bomba nuclear. Conseguiste apanhá-la? Sim, para além disso é aqui o tenente, também conhecido como Afonso Almeida. Isso é ótimo, mas ainda nos falta apanhar um. Pelo menos sabemos que ele quer uma bomba para destruir meia Europa. O quê? Sim, é verdade. Ainda vou encontrar-me com ele para recuperar Barros. Calma, não podes atuar sozinho. É muito perigoso. Ele é perigoso. Mas é a única alternativa que temos para conseguir recuperar Barros. Não podemos permitir. Tem de ser, eu pôs aviso com pormenores. Se é a única maneira, então que seja. Olá, como está? Já tem o pretendido? Já, onde vamos fazer a troca? E que tal no mesmo sítio onde tudo começou por volta das 3 da tarde? Muito bem, assim ou seja. Ah, e só mais uma coisa. Sem bofias. Venho muito armado. Venho prevenido. Muito bem. Realizaremos a troca então. Joel, já! Não tens muita pontaria para um agente. Prefiro que apodreças na prisão do que te matar. Mostra as costas! Quieto! Tá, mas estás bem? Sim, mas já que eu te tinha apanhado. Pode ser. Eu levo. Boa tarde, senhora. Boa tarde. Um bocadinho arriscado, tem vindo sem avisar, não, Guedes? Mas, senhora, existe uma explicação. Não, não existe uma explicação. Fez o correto. Tire o resto do dia de folga. Eu levo a escumalha. O quê? Anda. Mas que cena foi aquela? Esquece isso, meu. Vamos embora. Ah, não. Vais-me explicar tudo porque eu não estou a perceber nada.